Programa Monitorização do Sistema Judicial considera a autoridade judicial ninha acusação balun la justo ba condenado sira. Diretor Executivo Programa Monitorização do Sistema Judicial Ana Paula Marsala to posição ne, tamba acusação husi tribunal bargui do sira nebe comete caso violência baseba gênero la dun adequado. Nia parte husu ba autoridade judicial sira atu halo análise clian ba caso sira ante salo acusação ho de grande presunção inocência tamba dala ruma halo acusação e cus mai suspeito la comete caso refere. Hanessa, vai hira caso nebe cronologia nia grave, mai ve acusa de simples, hanessa, artigo nebe simples de tanto, ho acusação nebe simples, ni resultado uma pena nebe camada. Di hanet exemplo caso uma ofensa espentidade física simples, ho natureza violência doméstica. Caso de ne, nebe que tu relox ne, objeto nebe que arguido usa, a tu hala samba nia fé, ne categoria grave usa nessa tudic bot tudab ida ne usa sasang ne intensão ne sasang ne labela cuja palok ofensas bentrela física simples. O assessor em selo, diretora Centro Formação Judiciário Marcelina da Silva informa, formando o CIRNB maca passa e a formação judiciário ne qualificado roto, tamo CIRA consegue passa e a exame ne be rigoroso e a centro formação. Se tamo na formação ne be CIRA tu automático livre do IA, tuir fase avaliação intercalar, tuir plano formação cada curso ne IA na IA 37 semanas, da juiz nessa nessa, procurador nessa, defensora nessa. Recata e capacidade e habilidade bela saia nessa profissional de justiça ou autor judicial, bem mais bela, exclui. Também precisa de uma qualidade. Enquanto o presidente da República, José Ramos Horta, preocupa durante o tribunal acusa Emma Barra, cor de louriba prisão preventiva e que se descobre Emma Sira sai inocente.